Muito obrigada, Sr. Presidente, Srs. Deputados, Sra. Doutora, muito obrigada por estar aqui hoje. O PSD sempre insistiu nesta auditoria, de facto a maioria de esquerda durante algum tempo resistiu e depois finalmente rendeu-se à evidência da sua necessidade e por isso hoje, chegados aqui, só podemos ficar satisfeitos por ter finalmente resultados concretos e agradecemos o seu trabalho no sentido de apoiar os trabalhos, os nossos trabalhos hoje. E gostava de começar por perguntar o seguinte, o que salta à vista no relatório que realizaram é que houve um período crítico entre 2005 e 2008 que, segundo a vossa análise, registou uma taxa elevada de incumprimento face aos regulamentos internos da altura, os próprios regulamentos da Caixa Geral de Depósitos na altura. E gostava de perguntar se pode confirmar quais foram os anos de originação de créditos e participações que geraram mais perdas ou imparidades à data de fecho do vosso relatório de 2015. Muito obrigado, Dra. Flavela Lima, tem a palavra. Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados. Efetivamente, nós no nosso relatório identificamos os anos de originação das várias operações que foram analisadas e é assim que aquelas datas devem ser interpretadas. E isto porquê? Quando nós consideramos uma operação, estamos a falar de um período de vida bastante longo da mesma, portanto, uma operação que seja, por exemplo, de 2003, não tendo sido ou abatida ou tendo chegado a, não tendo chegado ainda ao fim do seu percurso normal, estará em carteira, por exemplo, ainda em 2015. E o que nós fomos analisar foram todos os atos relevantes durante os vários anos. Portanto, não quer dizer que quando nós analisamos as operações com base no seu ano de originação, que as situações que de desconformidade tenham, que nós tenhamos identificado estejam relacionadas com o ano de originação, podem, por exemplo, ter sido acontecidas na reestruturação que aconteceram necessariamente mais tarde. Portanto, a análise terá sempre de ser vista operação a operação e tendo em conta as várias atos que foram tomados em cada um dos anos. Muito obrigado, deputada Inês Domingos, tem a palavra. Muito obrigada, Sra. Doutora, mas de facto o que eu queria era que confirmasse, porque nós vemos no relatório que no que diz respeito, em particular à originação, mas é também verdade depois no processo de monitorização, de reestruturação, etc., que houve um período entre 2005 e 2008 que registou uma taxa muito elevada de incumprimento face aos regulamentos internos. Portanto, eu gostava que me confirmasse que esse período teve efetivamente uma elevada taxa. Aliás, posso-lhe desde já informar que no que diz respeito à originação e à concessão inicial de crédito, pelas nossas contas, 2/3 das operações que geraram mais perdas foram concedidas com irregularidades sérias. Obrigado, Sra. Deputada. Tem a palavra a Dra. Flavela Lima. Muito obrigada, Sr. Presidente, Sra. Deputada. Aquilo que nós confirmamos é que, efetivamente, durante o período entre 2005 e 2008, temos operações com perdas significativas avultadas. Nós não fizemos uma compilação das exceções por ano. Portanto, isso não lhe consigo confirmar os números que a Sra. Deputada referiu. Obrigado, deputada Inês Domingos. Muito obrigada. Pode explicar quais foram os tipos de incumprimento dos regulamentos internos que encontraram neste período, especificamente neste período, enfim, em todos, mas especificamente entre 2005 e 2008? Eu pedia que não entrasse em diálogo, porque vamos necessariamente prejudicar o desenrolar dos trabalhos. Muito obrigada, Sr. Presidente, Sra. Deputada. Depende da workstream que estamos a falar e eu penso que aí é importante efetivamente nós entrarmos workstream para percebermos aquilo que estamos aqui a falar. Relativamente ao workstream 1, e isto é também importante referir, as situações que estão elencadas no nosso relatório são todos a tipificação daquilo que nós encontramos quando analisamos uma situação. E isso ocorre, aquela tipificação aplica-se de igual forma durante estes 16 anos de análise. Aquilo que nós poderemos verificar é que relativamente ao crédito, e quando nos focamos na parte da concessão original ou da reestruturação, porque a normativa aplica-se de igual modo, existem ordens de serviço que são o normativo interno da instituição, que no fundo determinam, regulam quais devem ser os procedimentos efetuados.
da nossa leitura e da nossa interpretação desse mesmo normativo, consideramos que, primeiro, o normativo mais relevante é um normativo de ordem de serviço de 13 de 2003, e que regula tudo o que tem a ver com a intervenção da Direção-Geral de Risco na análise das operações, que regula também a questão das garantias que são dadas em cada uma dessas operações. Da leitura que nós fazemos dessa ordem de serviço, aquilo que nós consideramos é que, primeiro facto relevante, essa norma, quando foi instituída, ela própria já estava a dar um passo inovador, e isso mesmo é referido na própria normativa, no sentido de considerar relevante aplicar princípios de prudência, de claridade e, no fundo, permitir responder de forma célere, expedita e fundamentada às várias necessidades e aprovação das várias operações. Portanto, a norma em si tem imbuído esse próprio espírito, e isso para nós é um ponto relevante. Depois, relativamente ao normativo, relativamente ao normativo das garantias, aquilo que é referido é, e está explícito na própria norma, que, primeiro, faz a distinção entre operações com prazo superior a 18 meses e prazos inferiores a 18 meses. Relativamente às operações com prazos superiores a 18 meses, é explícito que deverão ter garantias reais superiores a 120% do valor do crédito e garantias pessoais, caso assim o entenda. A norma também é clara a dizer que cabe ao Conselho de Crédito e Conselho Alargado de Crédito autorizar contratações de operações com prazos superiores sem esta prévia constituição de garantias, tendo em conta, e é referido na norma, a prática da concorrência, rating e relacionamento comercial com o grupo. O ponto 13 refere que para operações com prazos inferiores a 18 meses devem ser exigidas as mesmas garantias reais, sendo que, neste caso, esta decisão de não exigir essas garantias deverá ser expressamente fundamentada. Ora, aquilo que nos foi dito em várias reuniões que nós tivemos foi que esta norma, o espírito da norma, quando foi feito, foi feito a pensar num tipo de crédito em particular, que não é a leitura que nós fazemos desta normativa, porque o normativo é claro e explícito a identificar que se deve aplicar de igual modo, e não foi essa a aplicação que nós fizemos. Portanto, o que nós fizemos relativamente à questão das garantias foi considerar que, quer por força do próprio espírito da norma de referir que todas as decisões devem ser fundamentadas, de referir que devem existir garantias associadas a estas operações, nós considerámos que essa situação deveria ser explícita na forma como é feita a aprovação. E, portanto, quando nós olhamos para o nosso relatório para ver as situações que nós identificamos relativamente às garantias que foram constituídas, nós estamos a identificar as várias situações que nós identificámos na análise. Portanto, nós temos que existem operações sem garantias, sendo que a maior parte destas estavam relacionadas com crédito titulado, que era uma prática normal, tendo em conta o que se praticava no mercado à data. Existem operações em que foram prestadas garantias que eram cartas de conforto, e existem operações em que foram prestadas garantias pessoais e não reais, e existem operações com garantias reais inferiores a 120% e operações com garantias reais superiores a 120%. Portanto, o que o nosso relatório mostra é, relativamente a este tópico em particular, quais foram as várias situações em cada uma das operações analisadas que nós identificámos. E é assim que ele deve ser visto, que é conjugando as tabelas que constam nas páginas do nosso relatório, a 25 e depois a partir da página 88, o que é que efetivamente nós identificámos em cada uma delas. O outro ponto que também aparece relativamente a isto tem a ver com a intervenção da DGR no processo de... E a DGR, peço desculpa, é a Direção-Geral de Risco. No processo de concessão de crédito e o papel que os seus parceiros devem ter. E aqui é um ponto que convém também mais uma vez referir, é que esta Direção de Risco foi criada em 2001, mais uma vez, como uma medida que a Caixa, colocando-se num papel inovador, considerou ser relevante e necessário haver esta Direção-Geral de Risco para assim poder responder a uma gestão de risco mais efetiva. E aquilo que é referido neste normativo é que estas decisões da Direção-Geral de Risco deverão constar de um despacho, em que deverão ter as respectivas condições devidamente especificadas, que é referido também neste normativo que todos os escalões devem promover decisões de forma expedita e que deve explicitar de forma clara e fundamentada a respectiva rentabilidade e volume de fundos próprios a ele afeto. Depois é referido que compete à DGR emissão prévia e obrigatória de parecer de risco para limites superiores a 2,5 milhões em 2013 e 4 e 1,5 milhão a partir de 2005.
Depois continuo a explicar o que é considerado um parecer de risco negativo, que é basicamente aquele que reprova a realização da operação, e o que é um parecer de risco condicionado. Mais à frente, refere que para que níveis de competências onde não estejam presentes administradores, estes pareceres negativos ou condicionados são vinculativos. Também refere mais à frente que, mesmo nestes escalões, caso seja entendido que estas decisões devem escalar para um nível superior, que existe essa possibilidade, obviamente. E o que refere é, nesse caso, mais uma vez, a decisão deve ser fundamentada porque é que se considera que não se deve acomodar aquilo que está expresso nos pareceres da Direção-Geral de Risco. Com base em tudo isto, aquilo que nós consideramos interpretável neste normativo é que, primeiro, mais uma vez, Conselho de Crédito e Conselho Alargado de Crédito, que são os órgãos competentes em que estão presentes administradores, têm poderes para aprovar operações com pareceres de risco condicionados ou negativos. Portanto, é algo que lhes assiste, obviamente. No entanto, dada a necessidade de haver decisões expeditas e explícitas, dado que sempre que existe a necessidade de escalar decisões para níveis superiores, existe a obrigatoriedade de haver fundamentação, dado que todo este normativo, o espírito por ele imbuído, é que as decisões devem ser justificadas, deve ser clara a rentabilidade e o risco associado a cada operação, nós consideramos que o que se pretendia com este normativo era que estes mesmos pareceres, quando não acomodados, deveriam ser justificados. E aqui um ponto importante é o justificados para nós significa que se escreverem nos despachos de aprovação porque é que determinadas condições não são acomodadas, nós consideramos como estando justificado. O mesmo, obviamente, se estiver escrito em ata da própria reunião por forças. Portanto, mais uma vez, aquilo que nós explanamos no nosso relatório é os diferentes tipos de situações que nós identificamos na nossa análise face ao que está no normativo. E daí nós identificarmos operações relativamente às quais não foi obtido o parecer técnico preparado pelas áreas comerciais, e isto era porque até 2001, peço desculpa, até 2001, não existindo a Direção-Geral de Risco, obviamente não poderia haver o parecer feito pela Direção-Geral de Risco. Depois, operações para as quais não foi obtido respectivo parecer individual da análise de risco, operações autorizadas pelo órgão competente com parecer desfavorável, não tendo sido apresentada evidência do racional subjacente à decisão tomada, operações em que o parecer de risco é condicionado e em que o órgão de decisão, para além de não fazer depender a sua aprovação da concretização destas condicionantes, não deixou evidência escrita do mesmo. E operações em que o parecer de risco é condicionado e as respectivas condicionantes ou foram acolhidas ou foram justificadas. E, finalmente, operações em que o parecer de risco é favorável. E aqui, relativamente a estas duas situações, convém referir que nós, efetivamente, na nossa análise, identificámos operações que acabam por cair dentro de todas estas tipificações. Portanto, o que demonstra que, efetivamente, essa prática de, por um lado, acomodar as decisões ou não acomodando-as a justificar, nós conseguimos encontrar evidências em operações que foram analisadas. E o mesmo relativamente à aplicação das garantias e dos 120%. Ou seja, nós identificámos operações não diretamente associadas a uma finalidade específica de crédito em que esse condicionante ou essa questão foi aplicada dessa maneira. Portanto, o nosso entendimento é que a própria equipa da Caixa Geral de Depósitos teria o mesmo entendimento relativamente a este normativo. E estas são as situações relativamente ao Workstream 1 que nós identificámos e que se repetem mais vezes a nível desta tipificação. Okay? Então, e para falar... Muito obrigada, Sr. Presidente. Para falar então neste Workstream 1 e tendo em consideração as irregularidades que encontraram face ao normativo interno, as exceções face ao normativo interno, pode-nos indicar no top 25 de perdas que referem no relatório, quantas destas operações é que tiveram uma ou mais dessas irregularidades? Muito obrigado, tenho a palavra. Muito obrigada, Sr. Presidente, Sra. Deputada. Isso podemos identificar, obviamente, porque a nossa análise foi feita ao nível da operação e isso eu iria referenciar para as páginas do nosso relatório. Relativamente ao top 25, se começarmos na página 154, até à página 178,
Aqui temos o detalhe, o resumo da análise relativamente ao TOP, cada uma das operações, e aqui volto a frisar, cada uma das operações que nós analisámos no TOP 25, e onde aqui está identificado o resumo da nossa análise, quer a nível das situações identificadas, qualquer uma das, do tipo de situações identificadas, quer a nível de outros fatos relevantes que nós consideramos que devem ser tidos em conta quando se está a analisar esta operação. Previamente a estas páginas têm as várias tabelas que, onde nós temos a análise de todas as operações, onde só para também a título de exemplo e para facilitar a leitura destas tabelas, porque efetivamente reconhecendo que não são tabelas fáceis de ler mesmo para nós, aqui o que nós podemos ver, e se pegarmos por exemplo na página 115, que é onde nós começamos com esta análise, aquilo que nós podemos ver é, começamos com a identificação do cliente ou operação, o ano da concessão inicial, valor de exposição e imparidade à data de 2015, depois temos uma coluna que diz se existia parecer da Direção-Geral de Risco, existindo qual é que era a conclusão ou recomendação do mesmo. Temos uma segunda coluna que diz se estas condições do parecer foram acomodadas pelo órgão, uma terceira coluna que diz se em caso de não terem sido acomodadas foram justificadas, depois passamos para a fase, para a parte das garantias, onde temos o tipo de garantia que foi dada, no caso de serem garantias reais, se nós identificámos a avaliação, se nos foi disponibilizada a avaliação relativamente às mesmas, qual a cobertura que estas garantias foram dadas, se existe fundamentação do órgão de aprovação para a decisão de não exigência de garantias ou ao nível de cobertura inferior a 120% nos casos relevantes, e depois uma última questão que tem a ver com a formalização de acordo com, se estava em linha com aquilo que foi o despacho de aprovação. Basicamente o que isto significa é, quando nós dizemos não concordantes, é que aquilo que verificámos é que o que foi formalizado diferia daquilo que tinha sido aprovado em despacho. Muito obrigado. Doutora Inês Domingos. Muito obrigada. Senhor Doutor, o que eu estava a tentar que identificasse, nós percebemos bem, porque lemos todos o relatório, de facto, quais são as exceções que identificaram e ao longo de concessão, monitorização, reestruturação, o que eu gostava de lhe perguntar é, de facto, nas que geraram mais perdas, se correspondem também a operações que tiveram, de facto, um grande grau de incumprimento. E, portanto, se me consegue dizer, uma análise quase estatística, em termos de números, quantas dessas operações, e podemos falar, por exemplo, no caso da concessão inicial, mas para facilitar, quantas dessas operações é que, de facto, correspondem a incumprimentos? Será que maiores perdas estão também associadas com exceções? Reparo, os normativos, como diz a senhora doutora, entre 2001 e 2003 houve um processo de melhoria de implementação e de melhoria dos normativos. E depois, neste período, aparentemente, há grandes irregularidades na implementação desses próprios normativos internos. E é aí que nós estamos a tentar chegar e que eu gostava de perceber. Tal como nós referimos na nossa intervenção inicial, a nossa análise foi uma análise feita operação a operação. Portanto, aquilo que nós nos fomos analisar e que fomos resumir aqui no nosso relatório foi as conclusões face a cada uma dessas operações. Portanto, nós não fizemos análises estatísticas sobre as irregularidades associadas a cada uma dessas operações. De qualquer das formas, isso consegue-se ver precisamente pelas tabelas que eu aqui enumerei, porque tenho aqui esta informação. Sr. Deputado Inês Domingos. Muito obrigada. Sr. Doutor, enfim, como tem informação caso a caso, tem também o um número global. Eu posso ser eu a concluir, mas eu acho que temos aqui informação para concluir o que é que correu mal, tendo sido os normativos internos, aparentemente os normativos até 2003 estarem bem construídos, como disse, e serem até inovadores. Portanto, eu gostava que conseguisse identificar do top 25 de perdas, porque identificam no vosso relatório aqueles que também apresentam irregularidades. Muito obrigada, Sr. Presidente, Sra. Deputada. Efetivamente, tal como eu já referi, nós não fizemos essa análise e aquilo que nós fizemos foi colocar informação detalhada operação a operação e, por considerarmos a relevância da análise do top 25, colocámos o resumo para cada um deles, onde temos a análise e os aspectos mais relevantes associados a cada um deles. Portanto, nós não fomos fazer esse somatório de, por ano, verificar as situações identificadas, porque relembro,
uma situação identificada é uma operação com um parecer favorável que, portanto, pode ter acontecido em 2008, 2007, 2006, em qualquer ano. Isso também é uma situação por nós identificada e, mais uma vez, nós também não fizemos esse resumo. Nós estamos, mais uma vez, a fazer uma análise operação a operação, considerando as diferentes fases da mesma, ou seja, concessão inicial, monitorização e reestruturação e operação. E em cada uma dessas fases, identificámos neste detalhe as situações identificadas na nossa análise. Muito bem, então, não querendo falar em casos concretos, mas olhando para a informação que deu, considera que existe um padrão, não quero referir números concretos, mas considera que existe um padrão de quanto maior a irregularidade ou mais casos de irregularidade, mais foram também as perdas? Muito obrigada. Se virmos na tabela, deixa-me só, 24... Na tabela da página, primeiro, na tabela da página 22 temos aqui um resumo por finalidades de crédito. Depois, se passarmos para a tabela 20, para a página 25, perdão, onde temos elencadas as várias situações identificadas, verificamos efetivamente que temos, eu diria que temos uma abrangência das várias situações identificadas, primeiro, por período, por finalidade de crédito e, portanto, não conseguimos identificar um padrão na nossa análise em que se possa dizer que as situações que não estão em linha com o normativo se verificam apenas e só no top 25. Nós identificamos operações no top 25 que cumprem o normativo, identificamos operações fora do top 25 que cumprem, identificamos operações do top 25 que existem situações de exceção, identificamos operações fora do top 25 que também não cumprem esse normativo e, dentro disso, também se pode verificar que existem situações, por exemplo, operações com parecer favorável que geraram perdas. Portanto, o facto de nós termos uma perda não pode ser relacionado diretamente com os normativos terem sido cumpridos nestes pontos que nós aqui elencamos, porque tal como nós referimos, quer no nosso aparecer, na nossa intervenção inicial, quer no próprio relatório, existem vários outros fatores que têm de ser considerados para conseguirmos perceber as perdas associadas às várias operações. Então, Sr. Doutor, gostava de lhe perguntar. Nós, como referiu, que entre 2001 e 2013 os normativos melhoraram, o que é que aconteceu? Porque aparentemente, a partir do período que analisa, a partir de, e nomeadamente a partir de 2005, começa-se a verificar que há um incumprimento dos normativos internos e que, enfim, em várias situações, e certamente no caso do top 25, gerou perdas. A pergunta que lhe ponho é o que é que acha, tendo falado, e como sabemos pelo vosso relatório, que tiveram conversas com várias pessoas da administração, de diretores, etc., e antigos diretores também, sabe o que é que terá acontecido para os normativos internos não terem sido cumpridos? Muito obrigada, Sr. Presidente, Sra. Deputada. Mais uma vez, as situações de exceção que foram identificadas em vários anos e não apenas só nos anos que a senhora deputada está a referir. Foi durante todo este processo, durante todos estes anos, nós identificámos este tipo de situações. Mais uma vez também, não é o facto de nós identificarmos uma exceção que significa que se tenha verificado as perdas. Aquilo que nós verificámos e das conversas que tivemos com os vários diretores, nós não perguntámos em que medida é que, porque é que essas decisões não estavam a ser a ter em conta tudo o que estava explícito no normativo, porque o que o nosso trabalho aqui implicou foi perceber se do ponto de vista factual e se do ponto de vista de processos, se os processos foram feitos em linha com o normativo em que estava em vigor em cada momento, sendo que o normativo obviamente não se fechou e não ficou compacto e estanque nesta data. Ele foi sofrendo evoluções durante todo o período e nós fomos adaptando a nossa análise à evolução dos mesmos durante esse mesmo período. Portanto, das conversas que tivemos com os vários diretores e as várias administrações, aquilo que nós procurámos perceber foi, primeiro, se existia informação adicional que nós não estávamos a ter em conta, se existia informação adicional que poderia ser localizada e que pudesse ter impacto nas conclusões a que nós estávamos a chegar, de forma a nós podermos analisar a mesma, se existiam explicações para
operações onde não fosse acomodado os vários parceiros. Não havendo, nós identificámos as mesmas, quando havia essas explicações. Mais uma vez, nós não fomos avaliar a qualidade da explicação que estava a ser dada. Então, e quais é que foram as explicações dadas para esses desvios? Nós não obtivemos explicações para estes desvios. Aquilo que nós fizemos foi dizer, nós temos esta situação identificada e o entendimento do normativo é um entendimento nosso. Portanto, aquilo que efetivamente nós fizemos foi só, no fundo, permitir, dar a possibilidade de nos darem informação adicional que pudesse ser tida em conta na análise. Então, o que nos está a dizer, de facto, é que quando pediu explicações sobre os desvios dos normativos, não obtiveram explicações que considerassem, não sei se estou a perceber bem, que considerassem que justificavam esses desvios. Quando nos deram explicações ou quando nos disseram para nós termos em conta determinado tipo de enquadramento, e que é algo que está referido no nosso relatório e que nós consideramos relevante efetivamente, como por exemplo o facto de nos vários conselhos de crédito, conselhos alargados de crédito, estarem presentes elementos da Direção-Geral de Riscos, da Direção Jurídica, os responsáveis do PLOR de cada um desses, que estava a propor essas operações, e os vários administradores que tinham de estar presentes em cada um destes conselhos de crédito, conselhos alargados de crédito, e efetivamente estavam presentes o número mínimo de administradores presentes. Portanto, esse todo enquadramento foi-nos explicado, e foi-nos explicado que os temas e as operações eram discutidas em detalhe. E mais uma vez, nós tomámos nota dessas explicações, considerámos as explicações no relatório, mas o que é facto é que o normativo, aquilo que prevê, é que deve haver uma fundamentação dos mesmos, e como tal, nós considerámos que é relevante haver essa discussão. Mais uma vez, nós não tendo conhecimento e não sabendo aquilo que foi discutido e de que forma é que isso justifica aquilo, no facto de não se ter tomado em conta os condicionantes, não tivemos isso em conta no sentido de alterar as tipificações que nós tínhamos. Então, e como é que avalia, com a experiência que já tem, como é que avalia a existência desses desvios face ou normativo sem justificação documental aparente? Como é que justifica em termos da posição em que põe de risco, a posição de risco em que põe a Caixa e até, enfim, à luz dos critérios de ética e regulamentares, etc.? Mais uma vez, o que a senhora deputada aí me está a pedir é para eu fazer uma avaliação de um juízo de valor face àquilo que nós identificámos. E não foi aqui este... Isto não é uma avaliação especializada, não é uma questão de opinião, é uma avaliação especializada enquanto auditor, aos olhos de um auditor, como é que avalia as situações de desvio, e sendo esse desvio considerável, pelo menos em termos de números, como é que avalia isso, como é que isso afeta o risco da empresa, que de facto é a vossa especialidade. Muito obrigada, Sr. Presidente. A nossa especialidade não é a avaliação do risco da empresa, e não foi para isso que nós fomos contratados, para avaliar o risco que a empresa estava a tomar neste projeto. Mas, de qualquer das formas, por considerarmos que era relevante identificar todas as situações que nós identificámos na nossa análise, é que nós as explanámos aqui no nosso relatório. Aquilo que foi também dito é que era uma prática ao longo destes anos, que era uma prática comum este tipo de discussões e que os temas eram discutidos. E, mais uma vez, por considerarmos que isso não era o que estava explanado nos normativos em vigor a cada um dos momentos, considerámos que deveríamos identificar as situações de exceção tal como elas estão referidas no relatório. Senhora deputada. Portanto, a conclusão que eu tiro é que não tem ideia sobre o que é que poderá ter justificado estes incumprimentos, estas exceções face às regras. Muito bem. Da vossa análise, é normal, enquanto auditores, é normal, perante aquela exceção que referiu agora no final da sua intervenção, é normal o órgão de decisão fazer tantas vezes tábua rasa da opinião da DGR, da Direção-Geral de Risco, e das condições mínimas, enfim, da opinião, seja por ser desfavorável, seja por ter um parecer condicionado? Acha que é normal ter registado tantas operações em que o órgão de decisão simplesmente fazia tábua rasa todas essas recomendações, sem fundamentação documental aparente? Obrigada, Sr. Presidente. Sra. Deputada, primeiro,
não tendo evidência das razões que levaram às decisões que foram tomadas, eu não sei se fizeram tábua rasa das mesmas ou não. Portanto, eu, com base no que foi dito, elas foram discutidas. O que é facto é que, efetivamente, nós não identificámos evidência e que justificassem porque é que as mesmas não foram acomodadas. Mais uma vez, e tal como já referido, o facto é que o Conselho de Crédito e o Conselho Alargado de Crédito tinham autonomia e poderes para tomarem essas decisões. Portanto, e quando essas decisões foram tomadas de acordo com o normativo existente em cada um dos momentos. O facto de elas não estarem justificadas torna muito mais difícil a leitura hoje em dia relativamente a uma assunção de risco que se queira, uma análise à assunção de risco que se queira fazer, mas que, mais uma vez, relembro, não era esse o âmbito do trabalho. Então podemos concluir que o que há, o padrão que nós podemos concluir seguramente é que há um padrão de incumprimento e um padrão de incumprimento sem justificação documental. O padrão de exceções tem a ver com a falta de justificação documental. Esse é o padrão de exceções. O incumprimento não é efetivo. Sim, sim. Não é haver decisões que não acomodaram os parceiros. Senhor Doutor, eu queria agora, gostava de perguntar, nós sabemos que houve um padrão de exceção ao quadro de normativos internos, foi o que estivemos a debater até agora, e ficou claro no vosso relatório que, partindo de uma situação até a partir de entre 2001 e 2003, de uma prática regulamentar que até era inovadora, a partir de certa altura, e está explicitado também no vosso relatório, que as recomendações e boas práticas regulamentares internacionais acabaram por não ser vertidas para ordens de serviço interno após esse período. Em 2006 entrou também em vigor uma diretiva europeia, que depois foi ao longo de 2007 e 2008 sendo transposta, através de avisos do Banco de Portugal, de lei, etc., que incluía, enfim, que dava cumprimento às regras de Basileia II. E, por fim, durante o período entre 2005 e 2008, havia um objetivo estratégico da Caixa Geral de Depósitos que incluía respeitar o cumprimento das regras de Basileia II. Portanto, na análise que fizeram, tem alguma evidência que estes avisos, que estas regras e até que o objetivo estratégico possa não ter sido cumprido ao fazer estas operações, com exceções, como referiu? Muito obrigado, Sr. Deputado. Tenho a palavra a Doutora Flor Bela Lima para uma última resposta nesta primeira ronda. Muito obrigado. Aquilo que nós verificámos, efetivamente, e tal como referiu, foi que durante os primeiros, o período que referiu, 2001, 2003, que efetivamente as medidas que foram implementadas pela própria Caixa Geral de Depósitos no que diz respeito a questões de gestão do risco foram efetivamente consideradas como estando inovadoras e estando, no fundo, um passo à frente face àquilo que seria a prática do mercado. Depois o que verificamos, e também isto em linha um pouco com aquilo que se passava na situação nacional, era que a questão da gestão do risco passou a ser uma questão que foi contrabalançada com políticas comerciais mais agressivas e que, portanto, fizeram com que a própria gestão do risco se assumisse um papel menos preponderante na forma como as decisões eram tomadas. Por isso, eu diria que, relativamente a este tópico, aquilo que nós verificámos relativamente à Caixa foi que, efetivamente, durante os períodos de entre 2001 e 2008, houve determinado tipo de decisões que fizeram com que a Caixa não mantivesse esta posição de dianteira e de inovadora face à transposição e implementação de medidas que permitissem a Caixa estar sempre na linha da frente, e que, mais uma vez, este tipo de situações acabam por ser situações que nós identificávamos em outros bancos concorrentes dentro do mercado nacional e mesmo dentro do contexto europeu. Portanto, isto era um contexto que nós estávamos em que se estava a verificar que toda a gestão do risco
poderia ter algumas deficiências associadas e daí também depois toda a própria crise financeira de 2007 e 2008 faz com que existam uma série de alterações regulamentares que no fundo visam a corrigir aquilo que estava incorretamente para trás.